Hoje eu estou com fome, então eu peguei mais carboidrato. Peguei ovos mexidos, uma panquequinha de blueberry, vou colocar pasta de amendoim e um pão integral com manteiga. Bom dia, gente! Hoje é domingo, já chegamos em Nassau, Bahamas. Já tomamos café, agora viemos fazer um passeio aqui para explorar um pouquinho. Não vamos pra praia agora de manhã, agora é 9:30 mais ou menos. Então vamos lá, vou mostrar pra vocês um pouquinho. Esse aqui é o nosso. Olha a esponja, direto do oceano, igual o Bob Esponja. Wow, look at this baby, how big! How cool! Ó, eu comprei essa esponja e um sabonete com óleo de coco para pele seca. Ela que me indicou, tudo natural, tudo orgânico. Agora vamos para a academia para um treino de ombros. Olha, eu sou muito sensível com essa coisa de balançar, mas eu tomei um remédio que a moça, quando a gente ligou para comprar o cruzeiro, indicou. E apesar de sentir um pouquinho o balanço, eu não tô com muita náusea, às vezes dá uma pontadinha na cabeça. Se tomar o remedinho, dá para ficar de boa. Então, vamos pro treino agora. Compramos uma água de coco e olha que delícia, a tampinha do coco. Ó, acabamos de voltar da praia e eu peguei esse sanduíche de ovo com uma folha, só metade. E agora nós vamos jantar. É mais ou menos 6h30, 7h agora. Já estou com fome, então ontem nós jantamos num restaurante que é a parte, a gente pagou a parte. E hoje nós estamos aqui no buffet all inclusive do navio. Como sempre, como nos finais de semana eu como um pouquinho a mais, eu também estou fazendo a mesma coisa durante os cruzeiros. Estou comendo um pouquinho mais de carboidrato, uma sobremesa, um pãozinho aqui, um pãozinho ali, como eu sempre faço geralmente nos finais de semana, né? Porém, eu fiquei umas 3 semanas numa dieta bem apertada pra secar mais ou menos uns 3 quilinhos antes de viajar, pra poder fazer foto de biquíni, maiô, pra não ficar tão inchadinha, né? E quem quiser saber o que eu fiz, quais estratégias eu mudei na minha dieta, na minha rotina, deixa aqui nos comentários que eu vou fazer um vídeo falando só sobre como eu dei uma secadinha, uns 3 quilinhos para essa viagem aqui. Então vamos olhar de novo o que temos no buffet hoje e o que eu vou escolher para o jantar. Olha, gente, achei esses pãezinhos sem glúten. Esse aqui é um patê de azeitona. Aí peguei tilápia, salada. Isso aqui é aipo com creminho e salada com frutos do mar, cenoura. Bom, peguei a merluza com cebola, uma salada de frutos do mar, cenoura, mais alguns frutos do mar aqui, mais frutos, sushis gengibre, que eu adoro, e pãezinho sem glúten. Yummy! What is the name of the artist? Oh my gosh, girl. What is the name of the artist? Yeah, what is the name of the artist? Santana! No, it's not Santana. Who said that? Stop giving a... Yeah. Oh. Ladies night! What's the name? Yes, it's ladies night. Catch the random. What is the name of the group? He's coming. He's coming. Here goes. That's it. Oh my God. Well no, look at you. Let me tell you what, y'all look great. Everybody's gotten some great. Science is to trace the history of rock and roll and its popular music, films, in an effort to gather counterintelligence against subversives who would stop the rock. Stop the rock. As always, should you or any of our work people on the secretary was about any knowledge of this message of self-destruct in 5 seconds. And I Well, look at my business up. Oh, yeah. Let me see it just bounce with me, just bounce with me, just bounce with me, come on. Let me see it just slide with me, just slide with me, just slide with me, come on. Let me see it take a walk with me, just a walk. Chips, shoes on my feet, I bought it, clothes I wear it, I bought it, the rock I'm right here. I depend on me, I depend on me. Let's throw your hands up at me. All the hardest make your money. Baby, you're gonna have to put this down in this area like this down the stairs. There you go. Have a safe trip. Good morning, everyone. Welcome back.